corre. Gente, Inês é fã do Justin Timberlake. Eu amo ele também. Adoro! Que Deus dê vida e saúde e vitória a ele. Tô vendo, gente. É o Justin Bieber, né, Marcelo? Esse é o Timberlake. Não, o Timberlake. Também o Justin Bieber também. Ainda mais que ele agora tá ficando mais gentil. Mas eu amo esse aí também. Ai, ele é humilde. Ele é lindo. Ele é simpático. Ele é profissional. Ele é um amor, gente. Até agora nenhum escândalo com ele. Claro que ninguém é perfeito. Perfeito é Deus, mas, gente, adoro. Que homem bacana. Ai, quero cantar no microfone dele. Make it, make it, make it love.